skip class in the parking lot, smoking with your friends. Girl, I know we don't talk a lot, but I'm wondering, can I get your number? Satellite. So if you wanna dip, let's dip, baby. There's a spot that nobody knows. We could take a little trip. If you feel it and you're comfortable, then I'm wondering, can I get your name? Percebo que ela não gosta realmente de uma lente apontada pra ela. Isso é normal. Sempre foi assim, e assim com o celular. Ela não curte muito a ideia de ter a imagenzinha dela registrada, entendeu? Tá com saudade deste cheirinho de chulé? Esse é cheirinho de chulé? Ai, que linda! Agora a gente passeia todo dia, de manhã cedo, no final do dia. Por quê? Porque agora não tem chuva. Agora não tem chuva. Gente, chegaram os dias de verão. Ai, que glória, veio aí. Os dias de verão vieram para minha vida, voltaram. Então, é isso, né? É isso, estou aproveitando, estou sendo feliz. Feliz nos meus dias de verão. Ai, então, hoje, ontem a gente eu tive os dois bate-papos do clube. Que foram... Calma lá. Que foi do Palácio de Papel e de Porém Bruxo. Gente, esses dois livros, eles estão sendo, assim, uma loucura. Sério, não... Juro pra vocês, eles estão sendo... Essas duas leituras estão sendo insanas. Porque, assim, o Palácio de Papel, ele é 100% caótico. Todo mundo aqui precisa de uma terapia urgente. Bora, galera. Bora colocar essa terapia em dia. Todo mundo precisa. Bora fazer uma terapia em grupo, inclusive. Porque, assim, é todo mundo péssimo, todo mundo horrível, todo mundo caótico. E Porém Bruxa, gente, eu adoro as pessoas, eu adoro os personagens. E a história se encaminhou pra um lugar, assim, a meta parou num lugar que é tipo assim, caraca, o que que vai acontecer, sabe? Ai, meu Deus. E aí, pra semana que vem, eu só preciso ler esses dois aqui e esse aqui.
É só isso que eu preciso. Só. Tá tudo lindo, tudo em dia. E eu gostaria também de dar continuidade a Parem os Relógios. Gente, isso aqui tá parado desde a semana passada. Eu preciso ler. Calma, que por algum motivo minha tela não tá nem querendo ligar. Então, eu preciso retomar essa leitura. Quero muito voltar pra ela e terminar o vlog, né? Terminar o vlog de leitura, gente. É isso que eu preciso fazer. Então, isso aqui é tudo que eu tenho em andamento, por enquanto. Mas também tenho um pedacinho já começado de A Esperança. Então, assim, tenho muita leitura pra fazer. Muita leitura pra fazer. E ainda não estão todas aqui. Ainda não estão todas. Ai, que beleza. Nossa senhora. Oh, lindo. Computador da minha vida. O que que não tá ligando? Meu computador tá muito doido. Não sei o que tá rolando. Olha, ele já liga muito... Caramba. Agora foi. Eita, ainda bem. Ai, ai. E não, e essa semana ainda também começou o Esquenta Black Friday da Amazon. Então assim, eu tô cheia de coisa pra fazer, de verdade, atolada de coisa pra fazer. E eu ainda preciso ler tudo aquilo ali, né? Vai dar certo. Vai ter que dar. Vamos confiar que vai dar certo. Gente, eu tô com umas ideias pro ano que vem pra colocar no clube. Que assim... Elas estão me deixando muito animada, muito empolgada. As possibilidades, elas são infinitas. E... Sério, eu tô muito, muito animada. Pro ano que vem, pra poder colocar as coisas em prática. Eu tô muito animada. Eu tive uma ideia esses últimos dias, que assim, ela brotou na minha cabeça e ela já criou raízes, entendeu? Ela já tá virando assim, um megazord, porque na minha cabeça ela tá funcionando lindamente. A prática é outra coisa, sabe? Mas na minha cabeça ela tá pronta e tá funcionando, tá tudo lindo. E assim, agora eu quero isso, entendeu? Eu só posso dizer que, assim, é um negócio muito sensacional. Eu nunca vi ninguém fazendo, mas, assim, pode ser que nunca ninguém tenha feito, porque, né, a logística do negócio é complicada. Mas eu queria muito, confesso. Eu vou fazer o possível pra conseguir colocar isso funcionar no ano que vem, mas talvez eu tenha que esperar um pouquinho mais ainda. E tudo bem, eu só saber que tá sendo planejado é muito legal. É muito legal, é sério. Essas coisas me deixam muito empolgada, sabe? Muito empolgada, muito mesmo. É. Olha, eu tento não querer comprar uma máquina de café expresso, sabe? Mas assim, a Amazon faz promoção disso sempre. Toda vez que tem evento promocional na Amazon, tem promoção de máquinas de café, chaleiras e moedores. Gente, eu quero. Mas assim, eu não queria ter que pagar o preço que eu vi algumas. Mas eu quero. E eu quero aquela eu quero aquela de fazer o café expresso, entendeu? Eu não quero a cápsula. Não, eu quero a de café, porque é isso que a gente gosta em casa. E aí, essa daí é mais cara do que a de cápsula, vocês acreditam? Vai ver, porque eu não preciso comprar a cápsula depois, né? Eles não continuam ganhando comigo depois. É isso. Eu vou colocar, rodar a musiquinha do Júnior aqui. Mas antes de começar, eu queria falar algumas coisas, porque depois tem que tirar o volume, né? Eu queria dizer que esse mês a gente vai fazer algumas leituras conjuntas muito especiais no clube. Inclusive, ontem saiu o vídeo de TBR de novembro, só que esse vídeo já estava pronto quando a gente definiu uma outra leitura conjunta no clube com uma autora. Então esse livro não apareceu no vídeo de ontem, mas eu também lerei O Lado Bom de Ser Traída. A gente vai ler e vai assistir o filme no clube. E vai fazer a discussão com a autora presente no bate-papo. Ela topou participar. E esse é daquele filme que saiu na Netflix agora há pouco. E vai ser muito legal, vai ser uma leitura muito diferente. Não é o tipo de livro que o clube costuma ler, mas eu acho que é muito válido a gente sair da zona de conforto também. Especialmente quando a gente tem a contribuição da pessoa que escreveu aquela história, né? Então eu acho muito legal, inclusive tô bem animada. Também tô muito animada pra finalizar a leitura de Porém Bruxa, porque a Carol também vai participar do nosso bate-papo, a Carol Chiovato, é a autora de Porém Bruxa, de Árvore Inexplicável. Se vocês não viram minha resenha de Árvore Inexplicável, que saiu no início do ano, vou deixar aqui nos cards, aqui desse lado. Eu tô
no comecinho do livro ainda nos primeiros 33% do livro, mas eu já posso dizer que assim, as características da escrita da Carol, elas estão presentes em todos os livros dela. E uma coisa que eu gosto muito é do embasamento que ela traz pra construir o universo mágico. Não vem do nada. É realmente uma coisa fundamentada em história e eu acho isso sensacional. Eu tô encantada, de verdade, pela forma como ela tá construindo a história da Isis. Tô muito animada pra saber como ela vai se desenvolver. E aí também, então, a gente vai ter, esse mês, 3 bate-papos de leituras do clube, só que 2 deles vão ter a autora presente, e isso é sensacional, de verdade. Vocês não ficam animados? Meu Deus, eu fico muito. Agora, eu vou continuar o que eu tenho que fazer aqui, porque eu tenho muito comentário pra responder, muito comentário atrasado ainda pra responder, e roteiro pra escrever. Então, a gente vai continuar aqui, ou eu vou continuar aqui, e vocês me acompanham por aí. Enfim. Just a rainy Monday, sitting at our table. 2 cups and an empty chair. You'll be gone till Sunday, everything's unstable. I was unprepared. As the colors don't look quite the same, and the wind keeps whispering your name. If the world looks different, then it's you to blame. Oh, yeah. So I count the minutes, I count the days, I count stars and all the ways I feel your touch when you'll be back to stay. Oh, yeah. Call you every night. I say that I'm alright, but oh. Então, eu tava aqui hoje de manhã, eu tava colocando leituras em dia. Por quê? Porque eu tenho muitas, é isso. Eu tenho muitas leituras, então eu preciso deixar elas em dia, porque senão, se eu continuasse do jeito que tava na semana passada, eu ia chegar no final do mês completamente enlouquecida, né? Então ontem eu já li a nossa segunda meta de O Palácio de Papel e aproveitei pra já fazer algumas marcações de gatilho pra deixar lá pras meninas, né? Porque eu não imaginava, mas tem muitos aqui nesse livro, inclusive deixo aviso pra vocês também. Aí hoje de manhã eu fiz a leitura da primeira meta de Amanhecer. E, nossa, tô muito feliz porque a nossa meta termina exatamente no ponto em que termina o primeiro filme. Então vai super dar pra dividir o cinema. Esse maravilhoso. Eu ainda tenho pra colocar em dia Porém Bruxa, que eu preciso ler a nossa segunda meta também pra nossa discussão da próxima terça. Mas vai ser bem tranquilo de ler, muito, muito tranquilo mesmo. E aí agora eu pretendia pegar esse aqui pra continuar o meu vlog de leitura. Na verdade, o que acontece? Eu queria muito terminar ele antes de chegar a Deus em Chamas, entendeu? Eu queria receber Deus em Chamas e começar. Só que eu não vou conseguir se eu tiver com isso aqui parado, entendeu? Então eu queria muito terminar esse vlog antes de começar Deus em Chamas. Só que pra isso eu tenho que terminar ele antes de Deus em Chamas chegar. Porque se Deus em Chamas chegar, esquece. Eu vou ler Deus em Chamas, entendeu? Esquece qualquer outra leitura. Então por isso todas as horas precisam estar em dia, pra eu poder ler Deus em Chamas na paz e na tranquilidade, sabendo que não tá nada atrasado. Então eu vou fazer o possível pra conseguir terminar isso aqui hoje. Hoje nada, né? Hoje nada, porque falta muita coisa. Mas pra conseguir tentar o máximo possível. Eu tô com um probleminha no meu computador, inclusive, porque não sei o que tá rolando, gente. Ele tá dando umas travadas do nada, do completo nada, e aí eu não consigo fazer ele funcionar, ele não funciona, sabe? Tipo, trava e ele fica lá. Não consigo usar ele. E eu tô com esse probleminha, então eu acho que hoje é quinta-feira, deveria sair vídeo, então mas eu acho que por isso não vai dar tempo de sair. Porque eu preciso editar o vídeo e eu não consigo porque o computador fica travando o tempo todo. Então talvez o vídeo saia na sexta. Vocês já vão ter passado por essa situação aí quando esse vlog sair. Mas é isso, eu espero conseguir resolver isso logo, de verdade. Enquanto isso, ontem chegou um dos meus pedidos do Esquenta, Black Friday, que eu comprei uma paleta de sombras. Nossa, eu pensei que ela fosse muito maior, gente. Juro, eu pensei que fosse maior. Caraca, ainda bem que eu comprei na promoção. Sério, ainda bem que eu comprei na promoção, porque eu pensei que ela fosse bem maior. O preço dela, normalmente, pelo tamanico que ela tem, eu não pagaria. Mas pelo preço da promoção, valeu. Valeu.
vou aceitar. Eu comprei uma paleta de sombras pequenininha, porque a minha, ela é enorme, ela é gigantesca. Ela tem, tipo, sei lá, 250 cores de sombra. E ela é muito ruim de carregar, de levar pros lugares e tal. Então eu precisava de uma pequenininha pra poder colocar na necessaire, tipo, em viagem, quando a gente vai passear em algum lugar. E aí eu comprei das cores que eu mais costumo utilizar, que é geralmente os tons mais terrosos, mais vermelhos e tal. E gostei muito, eu acho que as cores estão bem bonitas. São bem lindas mesmo. Achei que os brilhos tinham um pouco mais de brilhos, mas eu gostei muito dos tons fosco, porque é bem exatamente as cores que eu costumo usar, então pra mim isso é ótimo. Exatamente essas. Gostei. É da Oceane. Essa eu comprei, tava 26, eu acho, no dia que eu comprei. Agora eu acho que já voltou pro preço normal, que é tipo R$60. Muito caro, né? Muito caro pra esse tamanico. E ontem também chegou o pacotinho da Companhia das Letras. Eu já sei o que é, porque eu dei uma rasgadinha assim, de leve. Mas vou deixar pra abrir no vídeo de unboxing. Então, esse vai ficar aí por mais um tempo. Hoje o que eu pretendo fazer, eu preciso fazer o post hoje na comunidade pra avisar que não vai sair vídeo. Ontem eu postei o calendário do clube. O calendário do clube eu mandei lá no grupo de avisos e assim... Gente, insano, é sério, insano. Mas é assim, é muita coisa. Eu organizei todo o nosso calendário até o final do ano agora. A gente não vai mais ter votação pro clube, então os livros da leitura de novembro e das leituras de dezembro já foram definidos, todos eles já estão definidos. Eu só precisava realmente organizar tudo que a gente vai ter, porque a gente tem aqui muitas coisas. Por exemplo, ó, a gente tem agora em novembro ainda o bate-papo da segunda meta de Palácio de Papel, de Porém Bruxa. Bate-papo da primeira meta de Amanhecer. Daí a gente tem o cinema de Amanhecer, que vai ser da parte 1. Daí a gente tem os três debates finais de Palácio de Papel, A Esperança, Porém Bruxa e Amanhecer, parte da Amanhecer da segunda meta também. Daí a gente tem o cinema de A Esperança, cinema de Amanhecer. E aí a gente tem, no final desse mês de novembro, a gente tem o início da leitura de O Lado Bom de Ser Traída também. Então, assim, tem isso tudo. Daí, em dezembro, a gente vai ter o cinema de Amanhecer parte 2, a gente vai ter o debate final de O Lado Bom de Ser Traída com a presença da Su, que é a autora. Então vai ser muito legal. Isso tinha que ficar muito organizado pra conseguir encaixar as nossas datas do clube com as datas dela e deixar as meninas já organizadas pra participar desse bate-papo, porque é legal que esteja o máximo de gente possível também, até pra... Porque quando a gente tem um bate-papo com a autora, o ganho dessa leitura é muito maior. Então, pra todo mundo poder aproveitar ao máximo, eu já tô organizando todas as asas pra todo mundo poder estar organizado pra participar. Daí a gente também tem o debate... o debate final de Porém Bruxa também vai ter a presença da Carol, que é a autora do livro. Então, assim, esses últimos meses, o clube tá, assim, caótico, mas tá cheio de coisa muito legal. Daí também a gente vai ter a revelação do nosso amigo secreto em dezembro. A gente vai ter o cinema do livro de dezembro, que tem filme. A gente vai ter o debate de Divinos de Rivais e a Sociedade Super Secreta das Bruxas Rebeldes, que a gente vai ler os dois lançamentos esse mês também. Que estão os dois com preço super bom, inclusive. Então eu precisava deixar tudo isso organizado, né? E aí, paralelo a tudo, todas essas datas, todas essas coisas agendadas, eu preciso fazer as minhas leituras. As minhas também, o vlog de leitura de Parem os Relógios, o vlog de leitura de Deus em Chamas. Todas essas coisas precisam estar organizadas pra conseguir fazer o negócio dar certo, sabe? Então é isso que eu vou fazer agora. Eu acho que é... Eu acho que vou ler Porém Bruxa e depois eu pego o Parem os Relógios. Eu acho que eu vou fazer isso. Vou deixar essa aqui, todas essas em dias, as que tem data pelo menos, vou colocar elas em dia. Quando chegar Deus em Chamas, eu sou tipo assim... Adeus, não leio mais nada, entendeu? Só me pegam com outro livro que não seja Deus em Chamas depois de terminar. E o que eu espero que seja logo, entendeu? Sinceramente. Agora deixa eu ver se essa câmera ainda tá com bateria, porque faz dias que eu não carrego a bateria dela. Menina, não é que tá? E olha que eu vi que, agora que eu vi que o Kleberson saiu do banheiro do banho e apagou a minha luz aqui da cozinha. E eu gravei tudo isso com a luz apagada. Eu espero que tenha ficado bom. Enfim. Muitas coisas. Hoje eu também vou receber um outro livro de gente, eu comprei um livro. Que não tava nos meus planos, entendeu? Só estava nos meus planos aqui. Deus em Chamas, Divinos Rivais, A Sociedade Super Secreta das Bruxas Rebeldes e o livro da leitura de dezembro. Daí, do nada, a gente resolveu organizar essa leitura com a Su e pensei, cara, eu preciso desse livro. Aí eu comprei com ela e ela vai escrever uma dedicatória muito...
muito legal. Então eu vou receber ele na semana que vem, eu acho. Então comprei mais esse, além dos outros três que eu já tinha planejado. Comprei mais esse. Daí apareceu um livro na promoção. No Esquenta Black Friday, que eu tô de olho nele. Há muito tempo. Há muito tempo mesmo. E assim, ele entrou na promoção e eu simplesmente não podia passar. Era demais pra mim. Daí eu comprei. E ele vai chegar hoje. Mas eu não devia ter comprado. Mas ele é tão lindo, ele é tão perfeito. Eu quero tanto ler ele. Eu queria muito ler ele há muito tempo. Daí ele chegou na promoção. Então assim, pra esse ano não vai rolar. Mas no ano que vem, com certeza, vai ser uma das minhas primeiras leituras. Porque assim, ele é... A edição é muito maravilhosa. É muito linda. O título do livro, a capa do livro, a sinopse do livro, tudo nele grita, por favor, me leia, Alana. Alana, por favor, me leia. Então, assim, é isso que eu vou fazer. Eu não cozinho. Ai, cozinho! O cozinho tá em casa essa semana, só que olha só, já tá baixando uma baita de uma neblina, não sei o que vai acontecer. Pensei que os dias de sol tinham chegado nessa minha vida, mas parece que foi só uns. Mas tudo bem. Tudo bem, tá tudo certo, né? Tá tudo certo. Pelo menos o meu cãozinho passou uns dias aqui comigo. Ai, tá lá, tá peludona. Vem cá, cão, vem cá, cão. Vem. Vamos dar oi, vem. Vem, cão, vem cá. Vamos dar oi. Dá oi pro vlog, cãozinho. Oi, vlog. Pronto. Pronto, pode deitar. Pode ir. Ela não é muito sociável, galera. Ai, vou continuar com as minhas leituras. Tem muita coisa pra fazer hoje. Então, 7:09, eu tô acordando 3:05 hoje, e eu já tô assim, cedo, fui passear com a Lola hoje, 5:50, assim, e era pra eu já ter gravado, sabe, já era pra ter gravado, porque eu já tinha roteiros prontos pra gravar, mas eu resolvi terminar um que eu comecei ontem, pra já adiantar coisas. Porque, gente, a República do Dragão. Que República do Dragão? Deus em chamas vai chegar hoje. Vai chegar hoje. E aí eu já queria adiantar as gravações da semana que vem. Então, pra semana que vem eu já vou ter tudo gravado. Daí eu não preciso escrever coisas novas pra gravar durante a minha leitura. Porque daí eu vou gravar só o vlog da Deus em Chamas, né? Então, aí eu já adiantei isso. Aproveitei que eu tava com tempo pra fazer isso. Antes de começar, e aí eu já terminei o roteiro rapidinho. E aí vim pra cá, e aí já liguei as minhas luzinhas. Olha como elas são lindas! Ah! E aí é isso, daí eu tô aqui pra gravar. Uma hora depois do que eu tinha planejado, mas tudo bem, porque no fim das contas eu vou gravar mais do que eu tinha planejado, então vai ser bom pra semana que vem, sabe? Era pra eu ter postado o vídeo ontem, né? Mas a gente teve aquele problema no meu computador. Aí não adiantava nada, eu gravar ontem sem poder editar nada e tal. Não ia nem conseguir passar os arquivos da câmera pro computador, ia ficar tudo ali no cartão de memória, então não ia mudar nada, né? Aí vou gravar hoje. E de novo, eu aqui tentando passar os meus roteiros pro app do teleprompter, sem conseguir fazer duas coisas ao mesmo tempo. Falar com vocês e pensar no que eu tenho que fazer aqui. Meu Deus do céu, eu não sou realmente... Vai. Eu sou uma mulher com defeito de fábrica. Eu não sou uma pessoa multitarefas. Eu não sei como essas mulheres conseguem ser multitarefas. Talvez sejam multitarefas que não precisam de pensar muito, sei lá, tipo, coisas mais automáticas, tipo, sei lá, lavar louça, fazer lista de mercado. Pode ser. Uma das coisas não exige que eu trabalhe aqui na minha cabecinha. Aí pode funcionar. O que eu tô tentando fazer aqui não tá dando. Então eu vou terminar e depois eu falo com vocês. Pronto. Todos os livros que eu preciso estão aqui separados. Vamos solicitar uma lua nova hoje. É isso. Acho que vai ficar bom. Ai, ai. Esqueci de dizer que agora a gente vai
parar aqui pra poder colocar a câmera num tripé diferente pra poder gravar. E voltamos aqui depois pra fazer aqui unboxing de Deus em Chamas. Aqui, ó, eu só queria mostrar pra vocês como é que tá o meu bichinho. Lá tá a cama dela, ó. Aqui tá a câmera, tudo. Olha lá vocês aparecendo no vídeo. E olha meu cãozinho aqui. Por que que esse bichinho se deita no chão? Ela tem um colchonete aqui, ela tem a cama dela lá, mas ela deita onde? No chão. E o melhor de tudo é que ela fica roncando ali. E o microfone tá bem aqui, ó. Então, assim, é possível que vocês vejam algum ronquinho aí nos próximos vídeos. Marca aqui essa camiseta e nos próximos vídeos pode ser que vocês escutem uns ronquinhos dela. É possível, porque ela tá aqui, ó, num sono profundo. You woke on the right side of November. Your ass baby got me going crazy. So fresh and clean, ma. Que momento, meus amigos, que momento. Ai, que momento. Não tô bem. Pera, eu acho que essa câmera tá virada. Aí. Tá. Chegaram pacotes aqui em casa. Um deles é compra minha. Outro deles é amigo secreto do clube. O amigo secreto do clube, a minha amiga disse que meu presente está embalado para presente. Então, eu passei bem o dedinho pra dentro aqui e vi que tem embalagem. Então, não é esse aqui. Eu não posso abrir só lá em dezembro. Deus me ajude a aguentar abrir lá em dezembro isso aqui. Esse aqui é compra minha. Que foi de esquenta da Black Friday. E esse eu vou abrir só no outro vídeo. Mas isso aqui... Ai, meus amigos. Amazon. Se um dia critiquei a sua pré-venda, me perdoa. Eu não sabia o que estava dizendo. Que momento, meus amigos. Ai, ai, olha, eu tô... Estou no céu. Por quê? Eu conto pra vocês. Porque hoje é dia 10 de novembro. 10 de novembro. Sabe o que isso quer dizer? Quer dizer que hoje é o lançamento de um livro. Mas não qualquer livro, não. O livro que eu estava esperando desde fevereiro, vocês me veem falando desse livro. Chegou. Chegou, ai que lindo, ai que enorme, já imagino uma gravação péssima. Ai, mas veio aí, gente, veio aí. Sou feliz, nunca fui triste, nunca errei, tá bom? Porque eu adiantei todas as minhas leituras da semana que vem. Elas já estão todas adiantadas, elas estão todas prontas, perfeitas. Porque a partir de hoje, ninguém mais me encontra. Ninguém mais me encontra em lugar nenhum, nem na rua, nem nessa internet, em lugar nenhum antes de eu terminar isso aqui. Olha que lindo aqui, meu Deus do céu. É isso, Brasil. Chegou. Chegar até mais perto. Preciso estar próximo de vocês pra falar sobre isso, cara. Ai, que momento. Nossa senhora. Ah. Ai, que cheirinho maravilhoso essa folha de jornal, não é mesmo? Ah, nossa senhora. Quem liga pros defeitos que tem aí pra a edição desse livro? Ninguém liga pros defeitos da edição, não é mesmo? Todo mundo quer o quê? Quer ler. É isso que eu quero. Eu estava desesperada por este livro. E olha como é linda a fumacinha dessa vez. É roxa, cara. Nossa, já tem até o meu marcador tá pronto já. Tá todo pronto em cinza, em tons de cinza e roxo, entendeu? Tá maravilhoso. Será que esse aqui também tem lista de gatilhos? Porque os outros têm, né? Ai, que lindo. Olha só essa folhinha. Vou nem abrir muito, porque assim, a gente sabe que tem problemas aqui de abertura nessas edições, né? Então a gente sabe que vai ter que fazer um malabarismo. Não quiser quebrar a lombada. E não queremos, né, minha gente? Me desculpa, eu não sou a leitora que quebra a lombada. Não, eu não quero ler o livro confortável. Eu não quero ficar confortável para ler o livro. Eu quero o meu livro lindo quando eu terminar. É isso que eu quero. Lindo. Maravilhoso. Ok. Ok. Tá, temos uma lista de gatilhos que eu, obviamente, não posso ler. O YouTube não pode me ouvir falando essas palavras. Mas eu vou avisar pra vocês que ela é bem mais suave do que as outras. A Guerra da Papoula, sem dúvida nenhuma, é a mais extensa dessa trilogia.
Essa aqui tem o consumo de substâncias, né? Eu posso falar a palavra? As substâncias, no caso. Isso a gente já sabia, obviamente ia se manter, porque a papoula, a semente da papoula, ela é alucinógena, né? Então, sabíamos que teria. Mas também tem de violência, que obviamente teria, porque também guerra, né, meus amigos, guerra. E a outra palavra com T. Sabe? Aquela que parece com torta. Temos essa daí também. Mas é só isso aí mesmo. Nada demais. Não é, nunca é nada demais. Pra quem leu A Guerra da Papoula e A República do Dragão, sabe que os gatilhos nunca são nada demais, mas assim. É bem menos do que as outras, né? Aqui a gente também tem, então, o mapa de Nikan. Será que tá pegando? Não sei, não vejo. Mas é que eu tô tão emocionada neste momento. Aí tem prólogo. Primeira linha e eu já tô animadíssima. Tá, beleza. Assim, eu obviamente vou fazer o quê? Eu vou usar este corte pra tudo, entendeu? Vai pro Instagram, vai pro TikTok, vai pra todas as redes que eu não posso, faz 3 meses que eu não posso. Lá, vou postar em todas. E inclusive vou usar esse take pro começo do vlog disso aqui também. Porque sim, entendeu? Ai, vontade de ler a última página, né? Nossa! Eu tava tão pronta pra esse momento, cara. Nossa, eu sou feliz. Eu sou muito feliz, gente. Até porque, sabe por quê? Porque o vídeo que saiu hoje, eu já terminei também. Já tá lá. Eu posso começar agora. Neste minuto eu já posso começar a ler. Tô começando agora. Ai, Brasil. Quero. Acho que é isso que eu vou fazer. Deixa eu só ver quantas páginas que tem. Este. Nossa, esse aqui tem até... lista de personagens. Viu, galera, que esquece o nome dos personagens? Vocês não precisam se preocupar. Nesse aqui já tem a lista pra vocês. Não precisa fazer a própria, não, ó. 586 páginas. É menor do que a República Dragão, que tem 620 e poucas. E um pouquinho maior que a Guerra da Papoula, que tem 500 e alguma coisa. Pouca coisa. Bora, eu quero morar dentro deste livro até terminar ele. É isso que vai acontecer. Tô emocionadíssima, emocionadíssima. Amazon, se um dia eu critiquei a sua pré-venda com o Carrie Soto, eu não sabia de nada, tá bom? Eu não sabia o que estava dizendo, que perfeito. O livro lançou hoje e já tá na minha casa. Ai, que maravilhoso, que alegria. Nossa, nunca fui triste, nunca fui triste. Amazon, obrigada por isso. Não se preocupa, não vai ter spoiler, não vou falar da história, vou falar de sensações que eu estou tendo, tá bom? Just a rainy Monday, sitting at our table. Two cups and an empty chair. You'll be gone till Sunday. Everything's unstable. I was unprepared. The colors don't look quite the same, and the wind keeps whispering your name. Oi, vim aqui pra terminar com esse vlog, pra terminar ele, encerrar logo essa semana. Deixa eu mandar pra vocês, eu tava completamente perdida. Nossa, esquentei muito meu café. Tava muito perdida e eu tava jurando hoje de manhã, eu tava passeando com a Lola, conversando com o Cleberson, jurando que hoje era sexta. E não, hoje é sábado. Só que eu passei a semana inteira achando que o dia seguinte seria sexta. Então, tipo, na segunda eu tava achando que terça seria sexta. Na terça eu tava achando que quarta ia ser sexta. Entendeu? Eu só quero viver a sexta, aparentemente. Mas enfim, vim aqui pra terminar com esse vlog, porque assim, não vou dar conta, entendeu? Não vou dar conta de ficar gravando vlog enquanto eu leio, enquanto eu tento gravar o vlog de leitura dessa belezinha aqui. Então assim, ah, não, por que que tu vai encerrar desse jeito, assim, sem muita coisa pra falar? Porque quero ler. Por isso, vou encerrar porque quero ler, entendeu? Ontem eu já comecei e assim, já começou a chuva de marcações, entendeu? Já comecei marcando, já fiz muitas coisas. Hoje de manhã, antes de sair com a Lola, enquanto eu esperava, eu já li também, entendeu? Então assim, por isso que ele tá marcado assim, porque eu tô marcando o parágrafo que eu parei. Ai, ai. Assim, ó, se tudo der certo... O vlog dessa preciosidade sai na semana que vem, o vlog de leitura, tá bom? Se tudo der certo, vai dar, vai ter que dar. Porque assim, eu não vou me aguentar a ficar esperando pra ler, entendeu? Eu já li tudo que eu precisava, já coloquei tudo em dia pra conseguir
ficar só lendo eles, entendeu? Já li tudo. Tudo isso. Tudo isso. Aqui. Eu li tudo que eu precisava de cada um desses livros para conversar com as meninas sobre as metas de leitura nessa semana, correndo, para conseguir ficar com o sábado, domingo e segunda só focado aqui, entendeu? Só nessa belezinha. É isso. E é isso que eu vou fazer. Meu café continua muito quente. E eu queria muito tomar. Então, eu tô aqui pra encerrar esse vlog, pra isso, pra poder ler, pra poder ficar assim, completamente obcecada com este livro, sem me sentir culpada por não estar fazendo outras coisas, entendeu? E é isso. Inclusive, queria dizer que recomendo Estômago Forte, tá bom? Porque eu tô no capítulo 3. E já teve várias coisas assim que tu para e pensa, caraca, isso aqui devia estar depois, né? A estrutura não era essa, que geralmente é parte 1, suave, parte 2, começa a dar uns resquícios do que vai vir, a parte 3 é que é porrada, mas não. Parece que essa aqui é a parte 3 inteira, o livro inteiro, entendeu? É isso, então eu recomendo Estômagos Fortes. Não, se você tiver problemas com qualquer tipo de situação descritiva próximo do brutal, não leia. Ou vá preparado, porque assim, eu não sou uma pessoa que gosta, entendeu? Não gosto de ler. Mas essa história me deixou tão envolvida que eu simplesmente tô tipo, beleza, eu só preciso ler essa parte pra seguir, entendeu? É isso, e eu tô seguindo e tá ok. Não, mas assim, não são coisas legais de ler, entende? Tipo, não é uma coisa que tu lê e se sente bem, então recomendo Estômagos Fortes. É isso. E ontem, inclusive, ontem era sexta. Eu enchi demais a minha xícara e o meu café tá muito quente e não consigo tomar, gente. Pelo amor de Deus. E aí, como na quinta teve o problema do computador, não consegui postar o vídeo, aí eu postei ontem. E aí eu tô um pouco surpresa, eu não sei se o meu vídeo é que é bom ou se na sexta pode ser um dia bom pra eu trocar. Porque ele foi bem, sabe? Tipo, eu fiquei com um pouquinho de medo dele dar uma flopada porque tava no dia errado. Mas ele foi bem, normalmente eu não postava na sexta porque sexta-feira era um dia ruim no meu canal, mas parece que não é mais. Eu não sei o que fazer. Mas enfim, vou decidir isso aí com, sei lá, o tempo, eu acho. É isso, vim aqui pra encerrar, já me perdi, já falei de umas outras coisas também. É que assim, eu tô muito, muito nesse livro aqui. E eu não consigo pensar direito em mais nenhuma outra coisa, então eu vou encerrar. Vou deixar vocês aqui com essa promessa de que semana que vem teremos vlog de leitura desta belezinha aqui. Coisa linda, coisa maravilhosa. Gente, chegou esse momento, obrigada. Intrínseca, do Reagiu. Ô, Glória. É isso. Inclusive, no meu Instagram, ontem só deu intrínseca, porque daí eu falei de Deus em Chamas, e o vídeo que saiu ontem é de Toda Luz Que Não Podemos Ver, que é da intrínseca. Entendeu? Então, tipo assim, só tinha intrínseca ontem. Então, assim, intrínseca. O que tu tá fazendo que tu não tá me notando ainda, entendeu? Tu não tá percebendo a garota propaganda que tá aqui, entendeu? Eu só leio intrínseca praticamente. É intrínseca e rouco, intrínseca e rouco. Por favor, me notem. Tá bom? Eu tô aqui, disponível. Estou disponível para mimos. Ai, é isso. Gente, eu espero que esse vlog tenha ficado bacaninha, tenha ficado legal, porque eu tentei gravar um pouquinho todo dia. Então eu vou precisar, provavelmente, nessa edição, ter um pouquinho de trabalho pra poder fazer a ligação de uma coisa com a outra, né? Mas tá tudo bem. Espero que vocês tenham gostado de me acompanhar essa semana. E a gente se vê aí nos próximos vídeos. Lembra de deixar o gostei no vídeo, de se inscrever no canal se não forem inscritos. E lembrem que também agora o canal tem um projeto no Catarse, que tá aqui embaixo, o link tá na descrição com todos os detalhes e tudo que vocês podem ganhar. Inclusive uma caneca lindíssima dessa aqui, ó. Que tal? Então é isso. A gente se vê no próximo vídeo. Boas leituras e tchau! É o seguinte, galera linda que ficou até aqui. Se tu quiser continuar acompanhando, assim, ou começar a acompanhar essa saga que tá sendo a leitura da trilogia da Guerra da Papola, o vlog aqui do lado é o vlog de leitura da República do Dragão. E o de cima é a resenha de A Guerra da Papola. Então, assim, confia, essa série é boa. Assiste os vídeos, não tem spoiler em nenhum dos dois. Então, assim, vai na fé. E eu espero te convencer a ler essa trilogia que é sensacional. É isso, a gente se vê lá. Tchauzinho.